A gente gravando. É bom, hein? É bom, hein? Só na pelinha. Ó, jogou pra cá, sobe já com ele direto. Aí, garoto. Primeiro peixe que eu pego nesse camarão. Tem esse camarão há não sei quantos dias. Qual é o camarão? Fala. Camarão Maré. Maré, o melhor. Pega ele. Aí, flecha. Robalinho, ó. Robalinho, flecha. Camarão Maré. O menino tá se tremendo todo de muito. Levei tanta, um susto. Tanta emoção. Com a pancada dele. Aqui é emoção, ó. Olha aí, emoção. Ó. Show de bola. Vou tirar uma foto aqui. Aí, galera, aí, ó. Camarão Maré, ó. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Jig Head branco, tá? É, cor verde limão, tá? Com ova. Tá? Você pode procurar aí, ó, maréisca.com.br pra você ver o catálogo de cores do camarão, tá? Aí, galera, ó, soltura do robalo, ó. Vai embora. Aí, ó, foi embora. Show de bola. Veio trabalhando mais no fundo? Esse camarão aí vai ser o aço, hein? Essa cor aí faz, mas eu te falei, lembra? Agora era hora de bater um stick, hein? Só marcar um beijo. Opa! Peguei. Entrou. Aí, pessoal, ó, mais um, uma brincadeirazinha gostosa, foi no camarão agora, tá? Também, né? Maré. Foi no camarão aqui também a captura dele, camarão Maré, dessa vez é Jig Head. Dessa vez, pessoal, no camarão vermelho, tá? Maré, camarão Maré, vermelho, cabeça violeta. Aí, ó. Aí, ó. Peixe machucou um pouquinho na boca, tá vendo? Mas isso aqui recupera rápido. Robalo é... recupera rápido isso aí, ó. Camarãozinho, um robalinho flecha, né? Pequeno. É a brincadeira que vale sempre, né? Muito bonito. Mais um indo pra vida, ó. Olha lá, ó. Aí, galera, ó. Só pra vocês terem uma ideia, entre o robalo que o Josafá pegou e o meu aqui, eu não parei de gravar, tá? Continuei com a câmera gravando, já saiu outro aí. Peguei outro. Não, não. Ela foi um lixo. Como é que eu faço aqui? Ó, pegou, já pega, já joga pra ali, levantando ele. Joga, vai, vai. Já vai levantando. Isso, isso, galera. Aí, galera, mais um robalo, ó. Já é o terceiro robalo já, ó. Dei uma paradinha na gravação, voltei. Ele já tava agarrado com peixe. Mais um no camarão Maré. Verde limão. Acho que foi o que veio atrás da tua camarão. Acho que foi sim. Ó, o robalo veio atrás da minha isca. Errou a minha e entrou na dele, ó. Aí, galera, ó. Camarão. Verde limão. Cabeça branca, ó. Verde limão com ova. De novo, ó. Mais uma ação do robalo. Flecha. Mostra aí. Olha que robalo bonito, ó. Lindo robalo. Vamos tirar mais uma foto aqui. Mais uma vez, Josafá tremendo muito. É muita emoção. É muita emoção envolvida, gente. Aí, galera, mais uma vez, ó. Liberando o peixe, ó. Aí, ó.
Vai sair tranquilo, ó. De boa. Ó, esse vai sair calminho, olha lá, ó. Que lindo. Vamos lá, pessoal, ó. Mais uma vez. Arremessei aqui, quase levei um tombo. Mas estamos aqui, vamos lá. Tentei um trabalho mais rápido, não entrou o peixe. Agora botei. Já trabalhando com a meia água, né? Trabalhando um pouquinho mais lento para ver se o peixe vai entrar. Aí, galera, ó, mais um robalo, ó. Agora botei a saruna, tá? Aí, ó. Pequeno, né? Mas sempre aquilo que eu falo para vocês aí, a ideia é sempre a emoção, ó. Vou limpar ele. Ele já tá escurecendo aqui já. Aí, ó, mais um robalinho, ó. Bonitinho! Aí, ó. Mais um para ir pra vida. Troquei a isca, saí do camarão, agora fui pra meia água, usando uma saruna, né? E o resultado aí, ó. Mais um flechinha. Vamos pra vida. Olha lá, ó. Mais um pra vida. Foi. Foi embora.